Brahma apresenta Pedro Leopoldo Rodeio Show 2013. Tira o pé do chão. 10 anos com você. De 29 de maio a 2 de junho. Dia 29, quarta, Fernando e Sorocaba. Se acusa, faz o que quiser de mim. Pode me ligar quando tiver afim. Itaime Thiago. Hoje não sou mais seu, hoje não me perdeu. Dia 30, quinta, Gustavo Lima. Sonhada, cê tá querendo o quê? E Guilherme Santiago. Eu fico triste, alegre. Dia 31, sexta, Humberto e Ronaldo. Eu já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. E Cristiano Araújo. Dia 1º, sábado, Jorge Mateus. Meu coração é regador de flor. E Israel Novaes. E dia 2, domingo, Sorriso Maroto. Ai, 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 assim você mata o papai. E Maria Cecília e Rodolfo. E ainda, camarote ala VIP com Monobloco, Babado Novo, Pericles e MC Gringa. E camarote VIP Fusion Super Bowl com os DJs Alan Passos, Rafa Gontijo, Rodolfo Brito e Gustavo Peluso. E ainda, grande novidade, camarote Infinity Black All Inclusive. Sofisticação e exclusividade. Pedro Leopoldo Rodeio Show. Etapa do Campeonato Brahma Super Bowl PBR. De 29 de maio a 2 de junho. Mais informações: pedroleopoldorodeioshow.com.br ou pelo 031-3665-5050. Patrocínio: Tim, Ouro Med, Edgel, Lapa Vermelha Unical, Amazonas Digital. Apoio: Adubos Vanguard, Cimec, LDX, Construir, Sicoob, Prefeitura de Pedro Leopoldo. Promoção: Liberdade FM, Revista Viver Brasil, Jornal Tudo, Sou BH. Realização: Roupa Eventos.